Olá malta e sejam muitíssimo bem-vindos a mais um episódio do Total War Shogun 2 com os Date. E cá estamos nós depois na última semana, temos continuado a lutar na defensiva, ainda é isso que estamos a fazer. Aliás, vamos acabar isso hoje. Em princípio vamos poder partir para a ofensiva novamente. Continuamos a defender em Echigo contra os Ojo e contra os Takeda em Miyagi. E aqui tivemos uma defesa fenomenal. A nossa guarnição e a cavalaria que está aqui dentro estão sem dúvida de parabéns após a semana passada. Portaram-se muito bem a defenderem contra esta força dos Takeda, que era relativamente forte. Era relativamente forte, mas então em Miyagi conseguimos defender muito bem. Agora estamos a trazer o Sanemoto para liderar este exército que recuperou Fukushima. Vamos voltar para aqui, vamos apanhar as espadas que deixamos em Fukushima e vamos partir novamente para a conquista de Shimotsuke e Itachi. E depois de todas as batalhas defensivas que nós tivemos contra os Ojo, eu tenho muito a ideia que eles não podem de maneira nenhuma continuar a ter exércitos muito mais fortes do que aqueles que a gente já viu, porque simplesmente eles não podem ter dinheiro para terem tanto exército assim. E portanto, eu acho que agora estas conquistas, pelo menos desta zona, hoje nós conseguimos fazer de uma maneira relativamente rápida. Quanto aos avanços no norte, continuamos um pouco parados por causa da lealdade do Yoshinori. E falando nisso, vocês tiveram muita atenção a isso e quero agradecer sobretudo ao meu grande amigo e colega do YouTube. E já agora, se não conhecem o canal dele, o que é que estão aqui a fazer? Vão imediatamente ao canal dele. Estou a falar, obviamente, do Goodfella PT, que me deu alguns links e algumas sugestões que estão nesses links. Tudo muito, muito, muito bem detalhado e muito bem informado sobre como resolver a lealdade dos generais no Shogun 2. E eu estive aqui a tomar nota daquilo que aprendi com esses links e agradeço mais uma vez imenso ao Ricardo por ter partilhado comigo esta informação. E portanto, há várias maneiras de resolver a lealdade. Uma delas é usar um Metsuke, que vai ajudar a dar mais um ponto de lealdade ao general. Portanto, usá-lo como acompanhante do exército, digamos assim. Outra possibilidade é investigar a tecnologia ou arte que se chama No, que dá mais um de lealdade para todos os generais no geral. E aliás, eu vou cancelar estas tecnologias militares que estava a fazer para ter as unidades de armas de fogo para já. Ou melhor, não vou cancelar, vou pausar para poder primeiro fazer então o No, vai demorar 9 turnos. Aqui também diz nas anotações que eu tirei que quando o general subir de rank, podemos investir no trait que lhe dê mais honra, porque associada à honra está a lealdade, algo que eu não sabia. Outra hipótese é adotá-lo ou casá-lo com alguém da família, algo que eu penso que não é possível porque nós não temos daimyo neste momento, como vocês sabem, temos apenas a Karu, que é a nossa regente, digamos assim, e não podemos de facto adotar ninguém. Só o Daimyo é que pode o fazer, penso eu. Outra hipótese é dar uma nova comissão. Eu não sei se posso dar duas comissões a um general, mas penso que não. Mas eu estive a ler e pelos vistos e pelo que vocês me foram dizendo nos comentários, até outras pessoas, o facto de eu ter retirado uma comissão ao Yoshinori no início desta campanha, foi o que fez a lealdade dele descer. Eu não sabia que isso acontecia. Nem me lembro de ter-lhe tirado essa comissão, honestamente. Mas pergunto-me se posso, por exemplo, dar-lhe esta comissão das finanças, por exemplo. Ok. Não sei se isto vai eventualmente influenciar alguma coisa ou não, ou se vai piorar ainda mais a lealdade dele.
visto que acabei de lhe retirar a comissão que ele tinha para dar outra. Mas esperemos que sim. Eu vou tentar de tudo, tudo que tenha ao meu alcance para que o Yoshinori se torne leal outra vez, para que eu possa, de facto, seguramente tirá-lo de Ichigo, e avançar contra o Takeda, porque ele é um excelente general, ele é muito experiente. Vocês podem ver aqui, ele tem 4 estrelas, o máximo no Shogun 2 são 6, portanto ele é quase um herói no campo de batalha, digamos assim. O bodyguard dele tem super experiência, tem 4 rank. E é um exército que já está habituado a ele, portanto eu quero mesmo que ele se torne leal novamente, para ser seguro. Por isso, eu quero também recrutar um Metsuke quando puder. Já não sei onde é que posso recrutar. Posso recrutar por acaso precisamente aqui em Echigo e pôr juntamente com o Yoshinori. Esperamos que ajude. E esperamos que esta tecnologia também daqui a 9 turnos o ajude um pouco. Eu espero com o Metsuke e com o No ter pelo menos 3 de lealdade, que eu penso que é o suficiente para poder mobilizá-lo. Visto que o máximo de lealdade que eles podem ter também é 6. Portanto, 3 é mesmo ali o nível aceitável. Quanto ao Sanemote, não há problemas nenhuns porque ele tem 3 de lealdade, portanto não. Mas já teve mais, acho que já teve mais. Acho que já teve mais. Ok. Portanto, malta, é isso. Muito obrigado, Goodfella, novamente, por teres deixado estes links para os fóruns da Total War. Foram muito útil esta informação. E muito obrigado a todos que continuam aí a assistir a esta campanha, e a dar as vossas opiniões e sugestões, que são sempre muito importantes para o progresso da mesma. Portanto, vamos passar para o primeiro turno de hoje, sem mais demoras. Queria só dizer, para aqueles que acompanham a campanha do Third Age Total War Moss com os elfos silvestres, isto se calhar já não é novidade, porque viram o episódio da última quinta-feira, mas nós estamos mesmo muito perto de terminar a campanha, finalmente. Já destruímos o anel e com isso Mordor, que era o que queríamos fazer. Se vocês não veem essa campanha nem querem saber, não liguem ao que eu estou a dizer. Mas de qualquer das maneiras, é importante falar do fim dessa campanha, nesta, porque eu estou a pensar seriamente, malta, em substituir o horário das quintas-feiras com episódios extra de Shogun 2. E a razão pela qual é porque eu adoro esta campanha, estou a gostar muito. Vocês também parece que estão a adorar. Esta é a campanha de todas no canal que neste momento tem mais views, por semana. Sem dúvida nenhuma. Nós temos à volta sempre de 200 exibições por semana nesta campanha. E portanto, não haja dúvida alguma, de que realmente tem tido sucesso e vocês parece que querem ver cada vez mais quando puderem, precisamente desta campanha. E portanto, eu estou mesmo a pensar, porque acho que não vale a pena estar a começar novas campanhas neste momento. Eu, como devem saber, eu quero acabá-las todas até junho. E acho que não vale a pena, porque já estamos em abril, não é? E portanto, falta 2 meses para junho e neste momento não vale mesmo a pena estar a começar novas campanhas. E portanto, esse horário das quintas-feiras irá então, em princípio, ser substituído com outro episódio extra do Shogun 2. Portanto, teremos Shogun 2 basicamente aos sábados e às quintas. Não a partir da próxima semana, mas a partir, portanto, da próxima quinta a 8, digamos assim. Pronto, era só esta atualização que eu queria dizer. Agora pergunto-me. Ah, não posso. No próximo turno vou mesmo pôr o Metsuke ali. Este Takeda, confesso que estão-me a irritar um pouco. Estão-me a irritar um pouco, sim senhora. Vou recrutar aqui mais um cavalinho. Nós estamos a investir num terceiro exército aos poucos, enquanto que a nossa economia aguenta. E é isso, vamos terminar mais um turno.
Não há nada a fazer. Próximo turno acho que consigo destruir aquele exército de uma vez. E depois podemos começar a avançar finalmente para as regiões do Zojo. Porque eu hoje quero mesmo ver se conquisto já ali pelo menos metade do território que os outros já têm. Se conseguíssemos fazer isso hoje era ótimo. Sabotagem! Ah, finalmente! Finalmente! O Datteterumune se torna adulto. Ótimo. E assim temos o nosso terceiro general. Isso quer dizer que temos um novo daimyo também. Datteterumune. Por acaso não é muito honrado, não. A lealdade está a descer para caraças nos meus generais. Bem, eu vou adotar o Date Yoshinori. Este gajo eu podia adotar também. Ele é meu tio, na boa verdade, não é? Porque o Terumune era filho do Eromune. Mas vamos adotar os dois. E isso já dá ali um pontinho de lealdade extra, suficiente. Questionável ainda, mas o Metsuke devia tratar disso. Esperemos bem que sim. Nossa economia está finalmente a estabilizar. Se eu agora puser. Tirar o exército de Echigo. E puser-te aqui. Ah! Ótimo! Ótimo, Yoshinori! Estamos de volta ao que queríamos. Parece que o Yoshinori finalmente aprendeu como as coisas devem ser. Agora, há aqui uma dúvida. Eu podia vir para aqui. Ou para aqui. Esta decisão é bastante complicada. Porque vindo para aqui a gente até corta as vias dos Takeda a norte, mas depois temos os Atakayama com os quais a gente não consegue ter paz. Penso eu. Ah, agora querem. Agora querem. Ok, então vamos pedir-lhes paz. Porque, por mil vocês não vão lá. Mas. Tal 500. Também não vão lá. 9. Talvez, se você ouvir minha 9 não. Ok, nós vamos pedir 100 e ficamos satisfeitos. Esta guerra velha tem que terminar. Ficamos assim então. E está feito, Takayama. Provavelmente vamos entrar em guerra outra vez com eles, porque eles ainda estão aliados dos Takeda. Mas são inimigos dos Ojo, curiosamente. E os Takeda e os Ojo são aliados. Ou não são? Por acaso até não são. São. São os três, com os Imagawa também. Quero ver se consigo trocar com esta gente ou não. Não. Ninguém quer trocar connosco. Miyoshi, vá lá. Nós somos amigos dos vossos amigos. Estou aqui para ouvir. Ok, esqueçam. Portanto, sendo assim, eu podia avançar para aqui. No entanto, deixava Echigo aberta a gajos que podiam vir de North Shinano ou daqui, ou de Kozuke. Mas como a gente já vai para cá com outro exército, eu vou arriscar, eu vou avançar e vamos ver se algum exército aparece aqui ou não. Estes gajos voltaram a sair da minha zona. O que confesso ser bastante chato. Se vier para aqui, recebemos apoio. Eles não estão nada contentes em Miyagi, por causa deste ninja, provavelmente. E agora? Oh, comeu a sério. Mesmo assim, não. Nem os cavalinhos chegam lá. Chegam, mas não vai adiantar, não é?
Temos que esperar. Eles não estão nada contentes aqui. Que temos este gajo aqui a causar problemas. Uma ninja não é nem longe nem de perto bom o suficiente. Eu vou tentar sabotar 40%. Eu não tenho tido sorte com os ninjas nesta campanha. Foda-se. Merda, meu. Eu acho que vou desistir dos ninjas. Ainda por mais que eu só posso recrutá-los lá longe para caraças. É, eu para já vou desistir, porque não está a fazer grande coisa. Aqui, esta malta... Eu não posso pôr 100 taxas, porque senão... Enfim... Vamos correr o risco de perder o Sanemoto, mas é... Enfim... O nosso novo Daimyo... Date Teromune. Vamos para Sul... E vamos esperar em Miyagi... Eventualmente pelo próximo exército... Esse tal terceiro que está para vir em breve. Aliás, vamos continuar a recrutar. Ah, não podemos, porque está destruído. O castelo, ok. Começar a recrutar os arqueiros também. Ok, daqui a 7 turnos, quando... quando tivermos aquela tecnologia do No preparada, eu penso que... Ah, filho da puta, meu! Vais fugir outra vez! Não sei se agora o exército consegue apanhá-lo. Eu penso que com essa tecnologia os nossos generais deviam todos estar mais leais. Ter pelo menos nível 4 de lealdade. Ah, já sei. Ah, o No já está? Foi tão rápido. Espera lá, nova missão. Gestão de recursos. O clã está cada vez mais forte, meu senhor. Mas apesar disso, carecemos da nossa própria fonte de bens manufaturados. Apesar de nós podemos conseguir esses bens através de meios diplomáticos, a única forma de podermos estabilizar a oferta é ao controlar a província, uma província reconhecida pela manufatura e pela produção. Os nossos estrategas identificaram tal província e recomenda-se que seja capturada. Estamos a falar de Etchizen. Temos 9 turnos para tomar e receberemos prosperidade durante 6 turnos. Vamos dar crescimento, ok. Crescimento é sempre bom. Se fosse in camera, melhor ainda. Ainda temos durante mais um turno 25% de dinheiro a ser gerado. Penso que é um spawn negativo no próximo, se as coisas continuarem neste estado. Onde é que é Etchizen? Onde é que é Etchizen? É tão longe. Ah, não sei se em 9 turnos chegamos ali. Só se o Stakeda não tivesse mesmo nada aqui. Ok, nós continuamos a avançar. Não me parece haver ameaça nenhuma para já aqui. Será que chegamos ao castelo? Etcho? Acho que sim. Ótimo! O quê? Acho que conseguimos fazer auto aqui sem grandes problemas. Acho que perderia mais homens ao lutar isto no campo. Assim perdemos 691. Ocupar pacificamente. E... aquele exército está praticamente destruído, ainda bem. Isto devia de... garantir que a nossa economia estivesse minimamente boa. Para podermos continuar a recrutar o terceiro exército.
a lealdade está relativamente boa aqui. Eu agora só tenho mesmo medo que tenha aberto um buraco aqui. Espero bem que não. Ora bem. Vais fugir, já tenho a certeza que sim. Vou só perder pontos de movimento. Ah, filho da puta, meu. Filho da puta, filho de uma grande puta, meu. Espera, a cavalaria consegue chegar aí. Ha! Bye bye. Arra. Ah, não era sem tempo este exército desaparecer, meu. Adeus. Ok. Próximo turno vocês juntam-se. Quantos turnos para chegar aqui? Isso é... 1, 2, 3, 4 para aí. Ora, nós estamos no verão. Verão. Uhum. Outono. Inverno. Primavera, verão. Ok, vamos chegar lá no verão de 1558. Ainda bem. Ganhamos aquele dinheirinho extra. Vamos continuar a reparar Miyagi. Este ninja provavelmente vai continuar a causar problemas. Está mais um lanceiro. Mas continua a não parecer causar muitos problemas aqui. Temos que ter mesmo um olhar aberto em Echu. Se os Takeda não tivessem nada aqui, eu avançava para Echizen na boa. Para receber aqueles bónus de crescimento. Mas também, eu acho que não é crescimento que a gente precisa já. Portanto, é... 6 turnos para termos aquela tecnologia... da honra... e da lealdade e tudo mais. Esqueci-me de mover o nosso... Date Termune, nosso novo daimyo. Opa, eu estou tão contente que ele tenha... conseguido tornar-se adulto antes que a mãe morresse. Ah, filhos da puta dos outros, mais um exército. Para Fukushima. Se bem que eu acho que a força que nós temos em Fukushima é suficiente para defender contra aquele exército. E eles agora retiram. É, eu acho que não vou avançar mais em Echo até pelo menos termos conquistado a parte central ali dos territórios dos Ojo. Uma digna esposa para o Date Termune. Claro que sim. Claro que sim. Temos que começar a ter herdeiros que não sejam adotados. Sim, senhora. E é uma mulher fecunda. Esta senhora está abençoada com uma constituição forte. O que é que isso quer dizer? O que é que isso quer dizer? Quer dizer que ela tem uns quilinhos a mais? Ou tem uma boa anca? Ora bem. Vamos lá. Vamos lá, Date. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. Ainda podia ter mais duas unidades. Ah, e tenho. São aqueles dois samurai. Estes gajos vêm cá meter nós. De certezinha, no próximo turno vão tentar tomar Fukushima. Portanto, eu podia recrutar aqui um arqueiro só mesmo para ter como guarnição. O que é que eu tenho guarnição em Fukushima? Um Samurai Retainer, ok. Provavelmente vamos ter que lutar aquilo hoje para defender novamente Fukushima. Nós vamos para Miyagi. Este ninja... Eu tenho que matar os Ojo mesmo, o mais rápido possível. Para que estes agentes destrutivos desapareçam. Vou cortar mais uma lança. Aqui já temos a nossa primeira flecha, vamos mandar para cá. Ok. Este exército ainda vai demorar algo a ser recrutado. Vamos fazer aquele truque. Ah, agora não funcionou. Ok, não tem mal. Ao menos eles estão contentes em Miyagi. Estava com medo que não ficassem. Deixa eu, vamos aguentar aqui dentro.
até termos novidades. Até pelo menos temos domado os Ojo na parte central. Os agentes eles vão continuar a tentar causar problemas, mas nós vamos ter que ignorar simplesmente. E rezar para que eles não vão para Echigo. Ok. Ah, não foi a tempo de recrutar o arqueiro. Ok, eu acho que isto pode ser ganho com relativa facilidade. Depois do que fizemos em Miyagi, aqui é mais fácil ainda. O que é que eles têm de ameaçador? Talvez estas katanas. Os arqueiros deles vão ser uma chatice para serem apanhados, porque não temos cavalaria. E os Firebomb Throwers também. A cavalaria não vai ser problema, porque vamos obrigados a lutar dentro da cidade. Mas vamos então lá à defesa. Regressando àquilo que eu estava a dizer mais malta do novo horário para esta campanha. Ia fazer isso com a campanha do Carlos Magno. Penso que até essa está mais atrasada. Esta ainda está longe de acabar, mas pronto. Eu diria que pouco a pouco a chegar ao meio dela, pelo menos. Essa campanha tem duas coisas que eu acho que não são boas para fazer. Ou que não permitem-me estar a fazer dois episódios por semana. Uma das razões é o facto de estar estamos a e convencer-me que tenho alguns dias para decidir, não é? E como tal, é sempre conveniente terem algum tempo. E para terem algum tempo é também necessário enfim, que não pode haver realmente dois episódios por semana, porque senão o que inevitavelmente vai acabar por acontecer é que enfim não tem tempo a mandar as decisões porque ou então mandavam decisões já para dois episódios. Mas eu acho que isso dá muita confusão. E para além do mais, a outra razão pela qual eu não vou substituir os elfos com o Charlemagne e vou substituir com esta, é porque realmente o número de visualizações do Charlemagne não justifica estar a fazer duas por semana. Porque o Charlemagne chega mais ou menos a metade das views desta campanha. E por isso eu acho que para todos os efeitos, a campanha do Shogun 2 com os Data é de facto a mais bem sucedida de todas neste momento. E eu acho que é aquela que mais compensa para vocês, até do vosso ponto de vista, assistir duas vezes por semana. Espero que tenham gostado da ideia, malta. Como disse, a campanha com os elfos vai acabar garantidamente na semana que vem. E como tal, daqui a duas quintas, esta campanha vai começar a ter então também um episódio extra às quintas. Aos sábados. Ok, agora deixem-me concentrar nisto. Estou a mandar as suas flechas e lanças por aqui. Provavelmente vamos sofrer algumas perdas por causa das flechas. Desde este lado só estão a mandar a infantaria e a cavalaria. Aí vêm os outros. Já pensem que estão bastante cansados. Espero que se vão concentrar aqui. Portanto, nós vamos pôr as nossas... nossos samurai prontos. Aqui já estamos a levar com algumas flechas, mas vamos ter que aguentar o melhor possível.
Vamos, venham. Venham, a gente receber-vos-á. Aqui os bomb throwers estão a fazer um bocadinho de dano. Porra, onde é que vocês estão a ir? Concentrem-se aqui, por amor de Deus. Vamos lá dar cabo deles e depois vamos a correr já já lá para fora, quando estes gajos estiverem mortos, para corrermos atrás das flechas. Aqui devemos conseguir receber o inimigo. Ah, os meus samurais estão muito expostos às flechas. Mas vão ter que aguentar. Não querem quebrar estes gajos. Estão basicamente feitos ao bife. Aqui também devemos estar lentamente a desfazer as unidades deles. Com o apoio destas. Ok. Quebrem-nos completamente. Isso. Agora vamos atrás das flechas deles. Eu não queria perder muitos samurais aqui, porque eles, para todos os efeitos, depois vão para o exército do Sanemoto, mas... mas eles vão conseguir fazer replenishing, garantidamente, antes que ele chegue aqui. Ok, acho que os quebramos, praticamente, aqui. E eles vão usar a cavalaria. Não sei se vão desembarcar ou não. Eu espero bem que sim. Não me vão obrigar a andar a correr atrás deles, espero eu. O que vocês estão a fazer? Vamos a correr atrás deles, meus. Olha os bomb throwers aqui. Filhos da puta, vão conseguir ganhar esta merda. A sério, nem vi o tempo a passar. Ah, não me acredito. Por distração, meu. Por distração. 20 segundos para tomarem Fukushima? Ah, não pode ser. Caralho, alguém os mate, foda-se! Ah, vocês estão tão lentos! Ok, já não conseguem. Boa! Cuidado aí com a cavalaria. Em cima destes. Vocês são lanças. A cavalaria é mesmo muito frágil. Por mais boa que seja, é muito frágil contra lanças. Vocês, o que estão aqui a fazer, os pecados? Ai, Jesus. Ih, que mortandade. Ah, ok. Conseguimos defender Fukushima. Gloriosamente. Nem pensem que vão conseguir... correr atrás daqueles gajos. E podemos terminar. E mais um exército dos Ojo derrotado. Depois. Pelo menos estou aqui a rezar para que não tenham, não é? Mas eu acho que não, eu acho que não. Eu acho que agora conseguimos passar as nossas katanas. Vejam, vejam esta metáfora estúpida que eu vou fazer, malta. Passar as nossas katanas como uma faca por manteiga nas suas terras. Que lindo, que lindo. Bem, mas a Guerra Azul está prestes a tomar uma reviravolta. E essa reviravolta vai ser a queda dos Ojo. E cá estão eles, os Takeda. A sua máquina de guerra prontos para recuperar Edshow. E eu estou muito contente que eles estejam a vir para Edshow em vez de virem para Edshigo. Muito contente mesmo. Claro, sabotagem. Sempre sabotagem, não é? E agora o meu dinheiro foi-se. Ih, nem tenho dinheiro para reconstruir isto. Ok, vamos ter que cancelar
Ah, mas estão tão prontos de se recortar. Não vão ter que aguentar mais um bocadinho. Ota. Não esqueçam. Ou deixo. Vamos ficar em negativo, provavelmente. Deixa-me ir a correr atrás deles. Acabar com eles e depois, então, se calhar vou-me livrar de algumas destas unidades. Para também não termos que pagar tanto upkeep. Vocês dois podem já vir para aqui. Fukushima. Vocês só precisam para ir de uma unidade lá dentro, não? Eu acho que a partir de agora... não precisamos estar a defender Fukushima mais. Porque acho que agora o avanço vai ser definitivo para aqui. Para oeste. E portanto vamos... vamos fazer isto. Fazer seppuku! Ok. E ao menos temos o income no positivo. Mas no próximo turno. Provavelmente vamos para o negativo 3, porque acho que os 135 da upkeep e as 135 também. Mas eu não quero nada para ficar sem dinheiro. Porque a bancarrota no Shogun 2 é uma merda mesmo, é o mesmo problema. Começamos a sofrer atrito em todo lado. Mas eu devia de contrabalançar isto. Devia de conseguir contrabalançar isto. Como não vá lá, vamos trocar. Ok. Quero conquistar pelo menos uma terrinha aos odds hoje. Acho que ainda conseguimos. Temos à volta de 20 minutos de gameplay. A não ser que aconteça alguma coisa trágica. Que sejamos atacados em Edsho, por exemplo. Mas eu tenho a certeza que no próximo episódio vamos defender Edsho. Ou então vamos defender agora. É. Vamos defender crashar. Ah, ok. Não crashou. Não crashou, mas ainda há a possibilidade de crashar. Portanto, vamos guardar o jogo. Fazer um quick save. Porque se crashasse eu perdia completamente a defesa de Fukushima. Que isto só grava no início do turno. E ainda não tinha passado o turno. Takeda Tokimasa. Kozaka Tokitsuko. Carrada de cavalaria. Que não me assusta muito. Aliás, este exército no geral não me assusta muito. Acho que conseguimos defender isto na boa. Eu vou provavelmente guardar a cavalaria dentro da... da cidade, ou então andar com ela lá fora a fugir para atacar no momento certo. Mas não vou contra a cavalaria. Ok, malta, vocês têm tido muita batalha defensiva nesta campanha, caramba. Afinal, ainda não é que avançamos contra os Ojo, mas avançamos contra os Takeda. Foi bom, e vamos aqui ter a oportunidade de destruir. E eu penso que no próximo... penso que não. No próximo episódio de certeza que conseguimos tomar na boa. Se eles não tiverem grandes. Que eu estou a rezar para que não tenham. Se o episódio de hoje passar um bocadinho de uma hora, não se admirem, malta, mas... enfim. Ainda vamos ter esta batalha. Aí está nevoeiro, isso não é bom para os meus arqueiros. わしは最後まで戦う。お主らもきっと同じ考えであろう。
武田軍が待ち構えている奇妙な旗印を掲げているからといって士気の低い臆病なたわけどもなどと侮るなかれここは実にすごいよ大屋島広しといえどこれにかなう城はないじゃろ我が軍の力が加わらばその凄さが増すというものじゃつまるところこう考えいつの日かわしはこの一門の長となりやがてお主らの京の働きを思い起こすことであろう Sim, senhora, Yoshinori a dar um discurso inspirado. Parece que ele está de volta. De volta, o grande Yoshinori, como a gente o conhece. Finalmente percebeu o seu lugar. Que é não a liderar este clã, não traindo os seus irmãos, mas sim honrando-o com o seu sangue e daqueles que o seguem. Ok, eu vou pôr... Ok. Vou dois arqueiritos de cada lado. Provavelmente eles nem vão vir dali, mas pronto. Vamos dizer que sim. Ok. Lanças. Uma aqui. Outra aqui. Uma aqui. Outra aqui. Vocês podem preencher este buraquinho aqui. Vocês vamos pôr-vos aqui. Eu vou pôr todos contra as paredes porque acho que é o sítio mais bem protegido que eles têm. Estes vão ficar aqui no meio. Cavalaria e Yoshinori, vamos lá para fora. E depois vemos onde é que vocês vão parar. Ok, isto certamente não é um bom sítio para ir, porque é só lanças. Portanto, isto são os generais todos. Vamos para ali. Vamos para ali e depois a gente reagrupa-se. Esconder-nos se calhar no meio da floresta. E nós devemos despachar bem a cavalaria deles. Os efeitos somos flechas, não é? A cavalaria deles apanhou-nos muito bem aqui. Ih, que eles têm lanças aqui no meio. A cavalaria retirar. Esta está morta. Pelo menos afastámos-los das muralhas. O que foi relativamente bom. Mas eu estou com medo que o Yoshinori morra aqui. Nós fomos completamente apanhados pela cavalaria deles. Porra, porque é que vocês estão a correr sempre no sítio. Na direção errada? Foda-se. A cavalaria toda em fuga, é impressionante. Ah, estes gajos vão-nos apanhar. Ok, aqui em cima do general deles. Ah,
lá, eu não posso concentrar no que está a acontecer dentro do forte. Aliás, que não deve estar a acontecer nada. Todas as lanças deles estão aqui também metidas no meio. Foda-se, fomos apanhados pelas lanças outra vez. Boa. E agora somos apanhados pelo outro. E Yoshinori vai morrer aqui. Yoshinori vai morrer, estou mesmo a ver que sim. Yoshinori Pirate. Vocês querem brincar? Nós brincamos então. Basicamente só arqueiros que eles têm aqui. Aqui é o que? Cavalaria? Bow Cavalry, vamos cair em cima deles. Aqui estamos a... Todas as lanças estão aqui. Todos os arcos estão aqui. Que é assim tão difícil matar este gajo, meu. E não é que é mesmo? Ah, eles... Ok, eles... Desmontaram e mesmo assim está a ser difícil matá-los. E eles são o raio de arqueiros, mas pronto. Ok, fugir, porque agora vem aí o Rei das Lanças. Eles ainda têm uma cavalaria viva, que ainda pode fazer danos. Vamos para dentro da cidade, se faz favor. Ah, meu! Ai! Oh, Yoshinori, o que é que estás a fazer aqui, meu? Os arqueiros estão a fazer um ótimo serviço hoje. Parece que já destruíram bastantes unidades. Mas agora está na hora de sair, se calhar. E mandar então os nossos samurai. Yoshinori, seu idiota, meu! Anda cá para dentro. E aqui os arqueiros deles, apesar de estarem em vantagem numérica, não estão a conseguir fazer um dano para aí além. Ok, estamos a tratar bem da defesa, sem grande stress. Vamos ver aqui os Yari Samurai deles. Os nossos já chegaram. Não tem hipótese. Os arqueiros deles também estão a ser desfeitinhos.
cavalaria daqui a pouco vai estar pronta para sair. Espero bem que sim. Esta cavalaria desmontou. Vamos atrás deles. Vamos para aqui. Ainda tem uma cavalaria aqui. Yoshinori, tu és tão burro, meu. Porquê é que tu não vais com o resto da cavalaria para o sítio certo? Ok, malta, isto está praticamente ganho. Perdemos alguns homens, mas não tem mal, porque nós não precisamos mesmo deles para já, todos recuperados. Podemos ficar aqui ainda alguns turnos à espera, a recuperar. Não digo que não vamos ser atacados pelos... pelo inimigo, pelo Takeda, porque garantidamente vamos. Tentar aqui apanhar alguns arqueiros. Vocês não. E o Shinori parece que não percebeu. Ele está um bocadinho burro, não sei porquê. Não está a perceber muito bem as minhas ordens. Acho que foi mais um exército de Takeda que foi à vida. Os Takeda, tal como os Ojo, em breve devem começar a não ficar com muito mais do que isto. Eu diria. Isto é o general deles, espera lá. Se eu conseguir apanhá-lo... Yoshinori, será que ainda consegues? Yoshinori, onde é que tu estás, meu? Que estás a dar a volta, meu? Eu não percebo isto. Os gajos estão a vir para aqui e ele vai pelo outro lado, ok. Não tem mal. Vitória decisiva. Grande defesa perante as katanas dos Date. Em breve estarão todos dizimados. Ok. Temos duas unidades de cavalaria. Não fiquei muito fã disso, não. Ah, cabrões! Filhos da puta! Tinham que ir para Etchigo. Merda! Que eu não vou conseguir chegar lá. De maneira nenhuma. Podia mandar um destacamento do Yoshinori para recuperar Etchigo. Mas depois... Sim, casem-se. Mais um de lealdade! Para o Dat, para o Yoshinori, ótimo, isso é que é preciso. Doença em Etchigo. Oh, só me faltava isto. Foda-se. Etchigo está mesmo amaldiçoada, não está? Provavelmente vai cair. Ah pá, e anda para mais só para gozar com a minha cara. São só... Ah, chegaram. Isto está mesmo prontinho para ser tomada. Eu vou ter que levar um destacamento. Eu não quero perder a Etchigo de maneira nenhuma. Mas de maneira nenhuma. Eu vou mandar o Yoshinori. Aliás, não vou mandar o Yoshinori. Vou mandar tipo uma unidade cada. Espero que seja suficiente. Só daqui a 3 turnos. Porcaria de tosse. Ai ai. Ok. Preciso de cavalaria extra aqui. Agora temos um problema, não é?
ficamos com os exércitos divididos. E eles podem a qualquer altura fazer aparecer um exército daqui. Eu acho que Ketchikan vai ser a nova Fukushima, não sei porquê. Quer dizer que é daqueles sítios que nós não conseguimos sair. Porque temos que estar sempre a recuperar. Mas a nossa economia está mesmo mal. Ok, mas nós parece que estamos a conseguir andar um bocadinho mais rápido. Aqui que é bom. Próximo episódio, garantidamente, iremos tomar Shimotsuke. Faltam-nos dois turnos para chegar lá. Aqui, enfim, este ninja continua a meter nojo. Pronto, se posso avançar. Posso. Ok. Vamos para Fukushima. Continuar a recrutar por ali. Obviamente que vão ter que vir unidades do Zen e de Miyagi, que são os sítios melhores para recrutar. Mas eu também não tenho dinheiro para recrutar nada agora. Por causa do income. Não vou arriscar. Ah, mas o terceiro exército começa a formar-se. E isso é bom. Aqui vamos perder a Ichigo de certezinha quando passar de turno. E eu não sei se esta força vai ser suficiente para recuperar. Honestamente. Eu acho que vou mandar mais um. Mais um. Agora sim, acho que temos uma força relativamente boa. Provavelmente não vamos ter que ficar em Ichigo com estas forças. Podemos voltar para Ichigo porque para essa altura o Sanemoto já deveria ter tomado estas regiões aqui. Eu até posso trazer o meu Daimyo para Shimotsuke, enquanto que o Sanemoto vai para aqui e toma estas regiões. Até se calhar é melhor, que é para assegurar. Ok, malta, é isso. Espero que tenham gostado do episódio 2. Foi bom. Fizemos os avanços contra o Takeda aqui acima. Tomamos Zetsho, que foi muito boa notícia para hoje. E estamos finalmente a mobilizar-nos contra os Ojo. E no próximo episódio iremos de certezinha conquistar terras aos mesmos e reduzi-los a muito pouco. Portanto, juntem-se a mim no próximo episódio, malta. Não percam. E não se esqueçam que, então, não na próxima quinta, mas da próxima quinta à 8, iremos começar a ter episódios extra desta campanha. E então a programação do Shogun 2 no canal passará a ser aos sábados e às quintas. Até lá, não se esqueçam de acompanhar as outras campanhas que estão a decorrer. Às segundas-feiras, no modo 1143 com o Reino de Portugal. Às terças, a campanha comentada em inglês no The Last Kingdom com o Reino de Alba. Às quartas, o Total War Attila Age of Charlemagne com o Reino de Carlos Magno. E não percam na próxima quinta-feira o derradeiro, o último episódio da longuíssima campanha com os Elfos Silvestres no Third Age of the War Moss. E é tudo. Não se esqueçam de ir ao Facebook oficial da TWPT, que está aí na descrição. Fiquem bem, beijos, abraços e muitos palhaços. Até à próxima, malta.